Nós agradecemos, Senhora da Piedade, pelo sim que saiu de vosso coração e salvou a humanidade inteira. Pela ação do Espírito Santo, os tornastes Mãe do Senhor e Nossa Mãe. Vós que sustentastes nos braços o corpo do vosso Filho, acolheis e sustentais quando fomos surpreendidos pela dor e pelos sofrimentos. Não permitais que sejamos dominados pelo medo, mas renovai-nos a cada dia a esperança e a fé. Apresentai a Maria nossa prece confiante ao vosso Filho e nosso irmão Jesus Cristo. Amém. Oitavo dia da novena em honra a Nossa Senhora da Piedade. Padres Euder Canuto, que presidiu, Diácono Prado, Padre Adilson Couto, participou da novena. Participantes: Pascom, Ministério da Palavra, Ministério da Eucaristia e Irmãos do Santíssimo. Certamente todas as coisas, segundo o Espírito.